da sua criação, por exemplo, deputado? Severa, agressiva, filho de militar, enfim. Não, eu não sou filho de militar. Você acredita que isso tenha... É militar. Foi militar, né? Eu sou militar da reserva. Você acredita que isso tenha... então, o convívio com os militares, enfim, isso tenha trazido um pouco dessa tua... Eu nem estou aqui falando como... Todo mundo sabe, eu sou assumidamente gay. E como o Timóteo também é, né? Como ela também é. Não sou, não. Ah, não? Não sou, não. Nossa, então eu falei. Não sou, não. Eu sou um homem total e absolutamente liberado. Então eu falei. Cuido da minha... Não, Desculpa, então. Completamente equivocado. Desculpa. Completamente Nossa, o equivocado. programa de volta. Eu não exponho... Eu não exponho meus romances, eu não exponho meus romances, eu não exponho minhas relações, são privadas e respeitosas. Então,